Olá! Nós recebemos muitas sugestões para fazermos receita com morangos. Então, a nossa receita de hoje é sobremesa com morangos. Nós vamos usar na nossa receita meio copo de margarina ou manteiga derretida, 300 gramas de biscoito de amido de milho. Vamos usar uma caixa de creme de leite, meio copo de leite comum, uma caixa de leite condensado, uma colher de sopa de manteiga ou margarina, uma colher de sopa de amido de milho e uma gema. Usaremos também um envelope de 12 gramas de gelatina incolor e sem sabor. Aqui ela já está hidratada. É só seguir as instruções da embalagem para hidratá-la. É muito fácil, gente. Vem explicadinho na embalagem como que faz. É muito importante usar essa gelatina para ela dar consistência à nossa receita. Você encontra essa gelatina incolor nos supermercados, nas lojas especializadas em artigos de festas. É muito fácil de encontrar e o preço dela é bem bom. Usaremos também 2 caixinhas de gelatina no sabor morango e só 0,5 litro de água. Nós vamos aquecê-la para ficar bem consistente a nossa gelatina. E aqui nós temos 1 quilo de morango. Então nós vamos cortá-los ao meio. Nós separamos os maiores, que nós vamos colocar do lado para enfeitar. E os menores vamos colocar no meio. Esses são os ingredientes que nós vamos usar para a nossa receita de hoje. Nós vamos triturar as bolachas no liquidificador. Aí, gente, fica assim. Agora nós vamos fazer assim com todas as bolachas. Bolacha, biscoito, cada região fala um nome, mas é a mesma coisa. Então, nós terminamos de triturar as bolachas de amido de milho no liquidificador. Agora, vamos misturar a manteiga derretida. Pode ser manteiga ou margarina, que é a função dela aqui para umedecer o biscoito ou bolacha. Agora, nós vamos ficar fazendo assim com as mãos, olha, como se estivesse beliscando a massa. Com isso, o calor das nossas mãos vai fazer com que umedeça esta mistura. Nós sabemos que está no ponto que nós queremos, quando nós apertamos assim com a mão, olha, e fica duro. Agora nós pegamos uma forma de abrir. Se você não tiver a forma de abrir, você pode fazer numa forma transparente, numa forma de vidro. Então nós vamos colocando assim, forrando a forma. Nós forramos todo o fundo da forma. Nós não vamos levar ao forno, não. Esta receita não precisa de levar para pré-assar esta massa, não. Reservamos. Agora nós vamos fazer o creme. Vamos dissolver o amido de milho no meio copo de leite. Despejamos no liquidificador o leite, o creme de leite. Vamos colocar o leite condensado. Vamos colocar a gema de ovo, a manteiga e a gelatina incolor e sem sabor, já hidratada. Agora nós vamos bater por 3 minutos. Agora nós vamos colocar na forma esse creme que nós batemos no liquidificador. Nós vamos levar à geladeira por apenas 15 minutos, só para ele ficar um pouco consistente, para depois nós colocarmos o morango. Aqui nós temos 2 caixinhas de gelatina de morango, 35 gramas cada uma. Se for seguir as instruções da caixa, nós vamos colocar 0,5 litro de água quente e 0,5 litro de água fria. Mas para ela ficar mais consistente, nós vamos colocar somente a água quente. Misturamos. Vamos deixar ela esfriar. Aqui, gente, tem que ficar nessa consistência assim, olha. Um pouco cremosa. Agora nós vamos pegar os morangos maiores e vamos colocar assim nos cantos em pé. Nós afundamos assim pela metade. Vamos fazer assim por toda a forma. Então, nós terminamos de colocar os morangos cortados ao meio, como se fosse uma cerquinha. Olha que ficou bonito, gente. Agora, esses outros menores, nós vamos colocar aqui, olha. Colocamos o inteiro no meio e vamos colocar os menores assim. Nós terminamos de colocar os morangos por cima
do nosso creme que está aqui nessa forma. Nós apertamos assim para afundar bem. Este creme que está por baixo, ele está consistente, que ele ficou na geladeira. E a gelatina já esfriou. Então nós vamos colocando devagar a gelatina por cima dos morangos. Ela não vai se misturar com o creme, porque o creme já está um pouco consistente. Essa é a parte mais importante da receita. Se você colocar a gelatina quente por cima desses morangos, você estraga tudo que você fez até agora. Agora vamos levar à geladeira por 2 horas para a gelatina ficar consistente. É geladeira, não é freezer não, tá? Já se passaram 2 horas que a nossa receita está na geladeira. Passamos uma espátula assim para facilitar desenformar. Se você for fazer uma forma de vidro, não precisa desenformar não, porque sendo a forma transparente, vai aparecer dos lados o morango. Agora vamos desenformá-la. Olha como ficou bonita a nossa receita, gente. Agora nós vamos parti-la para vocês verem como ficou. Olha aqui, gente, bem consistente. A massa de biscoito por baixo, o creme e a gelatina com os morangos por dentro. Muito saborosa mesmo. Não só para a sobremesa, mas também para o lanche. É uma boa opção essa receita. Vocês viram que receita fácil, gente? Muito saborosa mesmo, bem explicada. E você pode fazer de véspera ou até no dia mesmo, algumas horas antes. Nós solicitamos a vocês que se inscrevam no nosso canal, compartilhem nossos vídeos e não esqueça de dar o joinha, tá? Um grande abraço, fiquem com Deus e até nosso próximo vídeo.